Hello everyone, how are you doing? Então, gente, na aula de hoje vai estar um pouquinho longa porque a gente vai revisar alguns assuntos que a gente viu nessa última unidade, tá certo? Então, preste bem atenção em cada parte. Vai ser também talvez um pouquinho rápido algumas coisas porque não é mais aula. A aula a gente já teve, a gente já aprendeu esses assuntos, tá certo? O que a gente vai estar fazendo agora é revisar. Por isso que a gente vai ver em um só vídeo, vários assuntos que a gente viu, tá bem? Então, se você tiver dúvida, logo no final do vídeo vou estar dando essa dica, mas vou já falando aqui primeiro. Voltem o vídeo, não entendeu? Volta, para no que for precisar para anotar, dá uma pausa, anota, escreve, preste atenção nos detalhes. E se for necessário, assista esse vídeo quantas vezes for preciso para que você possa entender o assunto, tá certo? Então, are you ready? Vocês estão prontos? Então vamos começar a nossa revisão, tá bem? Let's go! Então, gente, vamos começar revisando os números que a gente aprendeu, vamos lá? A gente aprendeu os números de 1 a 20, não foi? Vamos revisar cada um, tá bem? Repete comigo. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos contar aqui. Quantos pássaros nós temos? 3, 4 ou 5? Yes, five. Vamos contar? One, two, three, four, five. Five. How many ducks? Quantos patos? One, two, three, four, five, six. Six ducks. Seis patos. How many crocodiles? Quantos crocodilos? One, two, three. Three crocodiles. Três crocodilos. And how many zebras? One, two, three, four. Four zebras. Very good. Vamos ver aqui. How many dogs do you have? Repete comigo. How many dogs do you have? How many dogs do you have? Quantos cachorros você tem? I have 13 dogs. Quantos cachorros ele tem, gente? Ele falou 13. Vocês lembram que número é esse? Isso. 13 é 13. São muitos cachorros, não é? Então ele tem 13 dogs. 13 cachorros. A gente também viu school materials, alguns materiais escolares. Vamos revisar? School bag. School bag. Book, razor, borracha, eraser, régua, ruler, caderno, notebook, lápis, pencil, caneta, pen.
cola, glue, tesoura, scissors, lápis de cera, crayons, pasta, folder, lápis coloridos, ou lápis de cor, né? Colored pencils. Colored pencils. Lapiseira ou apontador. Pencil sharpener. Pencil sharpener. Estojo. Pencil case. Pencil case. Quando eu quero pedir algo emprestado, eu posso utilizar, fazer uma pergunta assim, ó. Can you lend me? Tipo, você pode me emprestar? Can you lend me your blue crayon, please? Você pode me emprestar seu lápis de cera azul, que é blue crayon? E termina falando please, que é por favor. Ela fala, sure, here you are. Sim, aqui está. Ele agradece. Thank you. E ela dá a resposta, né? You're welcome. Ele agradece dizendo obrigado. Thank you. E ela, pra dizer de nada, ela fala You're welcome. Dessa vez, o menino tá pedindo o quê, ó? Can you lend me your pencil sharpener, please? Vocês lembram o que é pencil sharpener? Isso, apontador. Mas o que ela responde? Sorry, I don't have one. Ela quer dizer o quê? Desculpa, eu não tenho nenhum. Sorry, I don't have one. Ok? A gente também aprendeu parts of the body, partes do corpo, tá certo? Aí vocês conseguem ver algumas partes do corpo que aparecem, né? Mas vou mostrar aqui agora com a tradução para a gente seguir melhor, tá bem? Cabeça, head. Pescoço, neck. Ombro, shoulder. Peito, chest. Barriga, belly. Costas, back. Braço, arm. Mão, hand. Dedos das mãos, fingers. Cotovelo, elbow. Perna, leg. Joelho, knee. Tornozelo, ankle. Pé, foot. Pés no plural, eu troco o O pelo E. Feet. E dedos dos pés, toes. Quando eu quero dizer assim, levanta os braços, eu posso falar assim, raise your arms. Raise your arms. Levanta os braços. Quando eu quero pedir para alguém tocar seus ombros, touch your shoulders. Touch your shoulders. Toque seus ombros. Para dizer, salte com o pé direito. Hop on your right foot. Hop on your right foot. Salte com o pé direito. E bater palmas. Clap your hands. Clap your hands. E por último, a gente viu os animais da fazenda, the farm animals. Do you remember? Let's review. Horse.
horse, pig, pig, call, call, goat, goat, sheep, sheep, goose, goose, duck, duck, rooster, rooster, que é galo, macho, né? Fêmea, que é galinha, é hen, hen. A gente também viu algumas partes que são específicas dos animais. Por exemplo, the goat has a horn. O bode tem um chifre. Então, chifre a gente chama de horn. The horse has a tail. O cavalo tem uma cauda ou um rabo. Tail. The bird has a beak. O pássaro tem um bico. Beak. The pig has a snout. O porco tem um focinho. Snout. Então é isso, gente. Essa foi a nossa revisão. Continue estudando. E se achar necessário, volte um pouquinho o vídeo, assista novamente, pare no que for necessário e repita os vocabulários, tá certo? E nos vemos por aí. Bye, see you!